Amém, a todos, com a paz do Senhor. Vamos orar mais uma vez. Reunidos, ó Senhor, em adoração e louvor a Ti, ó Pai, meu Deus, gratos, meu Deus, por mais um dia, Senhor. Pai Santo e Eterno, pedimos a Ti que receba o culto que a Ti viemos oferecer, que o Teu Espírito, ó Pai, encontre liberdade para agir, operar e manifestar-se, Senhor amado, em nossas vidas nesta noite. Que o Senhor venha falar conosco, nos instruindo, Senhor, meu Deus, conforme a Tua vontade, para a glória e honra do Teu nome. Amém.
Estamos convidando os nossos queridos irmãos diáconos. Nós vamos já contribuir com os nossos dízimos e as nossas ofertas em nome do Senhor Jesus. Nós temos Lourdes, pede oração por ela mesma, pois irá fazer uma viagem quinta-feira. O Lourdes está aí. Ai, Lourdes, muito bem. Irmão Gabriel está pedindo oração por Silvane, está enferma. Marlon Prado pede oração por Lorena, filha do irmão Giovanna, recém-nascida, está enferma também. Irmã Milka pede oração por Raquel, que irá passar por uma cirurgia. Filha de Mamilca. De Mamilca. Muito bem. Ok, Mamilca. Lucas Amarantes pede oração pela sua família, para Deus entrar com providência. Amém. Auri pede oração por Raíssa, que está enferma. Pelo menos, mais uma vez, está pedindo oração pela vida da Lani e do Danilo, para Deus libertá-los. A irmã Tânia continua pedindo oração da igreja pelo Marquinhos, seu filho, que ainda está internado. E estamos avisando para os irmãos que amanhã são os ensaios, como já sabem, no compromisso de amanhã, quinta-feira, nosso culto, se Deus quiser, será uma bênção, às 19h30, sexta-feira, culto com as irmãs, e às 14h30, culto de doutrina na sede, às 19h30. No sábado, às 18 horas, nosso culto de ceia e também a campanha do quilo. Os irmãos, nos ajude com o quilo. E mais uma vez, lembrando os amados, aquele recadinho que eu dei sobre o quilo. Os irmãos se lembram? Amém, né? Então eu não vou falar mais, até porque acho que não é muito conveniente, né? Então todo mundo já entendeu. No domingo, nossa vigília. Continua a vigília matutina às 6h30 da manhã, equipe liderada pelo Senhor. Mas nós vamos estar juntos, em nome de Jesus. E logo depois, nosso culto a Deus, na nossa escola dominical, e os ensaios normalmente. E à noite, irmãos, teremos o nosso culto de missões. Teremos a presença aqui do pastor Carlos, que vai estar vindo trazer uma palavra de Deus para nós aqui. E certamente vai ser uma bênção, em nome de Jesus. No sábado, às 8 horas da manhã, haverá uma consagração aqui com toda a igreja, sob a direção do departamento de adolescentes, das 8 às 9. E depois segue-se, portanto, a aula de música. Inclusive, para os irmãos que desejam fazer aula de música, permanece aberta as inscrições. Os irmãos devem procurar a irmã Maria Ponce ou Gabriele Carine. Muito bem. Irmão, irmão Rogério Paulo também não está bem de saúde, pede oração por ele. E quem mais está precisando da oração da igreja? Nós temos um aniversariante aqui, o irmão Thales, aniversariante. E nós estamos agradecendo a Deus pela sua vida, Thales. Por favor, se direcione aqui, nós vamos estar orando pela sua alma tão necessitada de Jesus. É verdade, sim? Glória a Deus. Deus abençoe. Vamos, tem mais algum aniversariante, porventura? Deus é bom da paz do Senhor. Bendito e eterno Deus,
em cuja presença nós estamos. Senhor meu Deus e eterno Pai, mais uma vez queremos tributar a Ti, meu Deus, toda a gratidão, meu Deus, a qual o Senhor é digno. Deus, eu te apresento, Jesus, essas vidas, meu Deus, cujos nomes estão nesta lista aqui, Senhor. Deus, Tu és sabedor da necessidade de cada um dos Teus filhos, Jesus. Entra com providência, Senhor amado, sobre a vida daquele, Jesus, que verdadeiramente crê na resposta que vem da Tua parte, Jesus. Senhor, eu te apresento, Teus servos, Senhor amado, que estarão contendo muito nesta noite. Aqueles, ó Deus, que trouxeram a sua oferta, o dízimo, Jesus, cumprindo a tua palavra. Recebe, Jesus, com um cheiro suave as tuas narinas e prospera o teu povo para a glória do teu nome. Jesus, eu te apresento o teu servo Rogério, que está enfermo, Senhor. Tu és médico por excelência. E eu te peço, Jesus, nesta noite, para que este culto fique marcado na história desta igreja. Cura o teu servo, Jesus. Entra com providência, visita ele, na mesma proporção que o Senhor se encontra aqui nessa noite. Jesus, eu te apresento o teu filho que está cumprimentando o Senhor, ou completando mais uma primavera, teu servo Tales. Jesus amado, que o Senhor venha cumprir ele de graça e de misericórdia, que a riqueza do Senhor amado, que não acrescenta dores, esteja sobre a sua vida, Senhor, todos os dias da sua história. Permanece conosco nessa noite, fala com a tua igreja, Jesus. Oh, Senhor, dá-nos uma evidência da tua presença nesta noite. Renova a vida, Senhor, neste lugar. Batiza com o Espírito Santo, porque o Senhor é o mesmo ontem, hoje e eternamente. E o Senhor não depende do homem para operar. A tua palavra diz: operando parabenizar o irmão Tales, irmãos. 1, 2, 3. Parabéns a Deus. Parabéns, Tales. Deus te abençoe. Cantemos o hino de número 108.
ouvir a sua cabeça? Vamos orar. Te agradecemos, nosso Deus, pelas contribuições da tua igreja. Continua, Senhor, fazendo prosperar, meu Deus, financeiramente a tua obra neste lugar, através das mãos deste teu povo. Também neste momento vamos meditar na tua palavra, Senhor. Nos, mais uma vez, nos conduz, nos guia, fala conosco, nos ensina, Senhor, abre a nossa visão para com as coisas espirituais. Em teu nome oramos. Quem concorda, diga amém. Evangelho de Jesus Cristo segundo escreveu Mateus. Capítulo 8, verso 23 a seguir. A epígrafe, ou o título que há em algumas bíblias, diz assim: Jesus apazigua a tempestade. Está assim na sua Bíblia? Em outras bíblias, então, está: Jesus acalma a tempestade. Apaziguar e acalmar é a mesma coisa, né? Muito bem. Leamos, portanto, o texto de número 23 e vamos, mais do que nunca, prestar bastante atenção na palavra, não é? E entrando ele no barco, seus discípulos o seguiram. E eis que no mar se levantou uma tempestade tão grande que o barco era coberto pelas ondas. Ele, porém, estava dormindo. E os seus discípulos, aproximando-se, o despertaram, dizendo: Senhor, salva-nos, que perecemos. E ele disse-lhes: Por que temeis, homens de pequena fé? Então, levantando-se, repreendeu os ventos e o mar, e seguiu-se uma grande bonança. E aqueles homens se maravilharam, dizendo: Que homem é este, que até os ventos e o mar lhe obedecem? Eu estava me preparando para este culto, e quando, mais ou menos por volta de 10 para 7, eu saí na sacada de casa e vi todo enegrecido o céu, aqueles relâmpagos, uma formação tremenda de chuva. Alguém, provavelmente os irmãos observaram isso. Eu não sei, mas eu fechei a porta, entrei dentro do banheiro e falei para Jesus bem assim: Senhor, tu estás acima destas nuvens carregadas, manda um vento e espalha elas, para que por enquanto não chova, para que nós possamos chegar ao templo, principalmente aqueles que não têm condução, não é próprio. E me parece que até agora não choveu. E eu estou na fé que minha oração foi ouvida. Só que eu orei para Jesus mandar um vento. Só que o texto aqui, o vento veio sem Jesus mandar. Porém, ele já sabia antecipadamente que o vento viria. E nada acontece. Nada acontece
na vida dos escolhidos de Deus sem que haja da parte de Deus um propósito específico. Nada acontece na vida dos escolhidos de Deus sem que haja da parte de Deus um propósito específico. Então, nós estamos hoje, nesta noite, irmãos, se nós queremos aqui declinar para a mensagem, mais uma vez, o tema que diz Despertando Jesus do Sono. O capítulo 8 de Mateus inicia relatando que Jesus havia passado toda uma madrugada em vigília. Se você observar no capítulo 8, versículo de número 1, você vai ver que Mateus está relatando que Jesus desceu do monte. Então isso nos leva a entender que Jesus passou toda aquela madrugada em conversa íntima com o Pai. Então, na sequência dos fatos, dos relatos de Mateus, logo pela manhã, depois que ele desce do monte, um leproso surge do meio da multidão, o adorando e suplicando sua cura. E Jesus, ao ver a súplica daquele homem e a maneira como ele o adorava e implorava por sua cura, por ser libertado daquela lepra, Jesus se moveu de íntima compaixão, estendeu a mão, tocou nele e disse: eu quero te curar, seja limpo. E logo a lepra sumiu da vida daquele homem e ele foi limpo. Pela tradição, Jesus não poderia tocar naquele leproso, porque pela tradição, todo aquele que tocar de uma pessoa considerada imunda, ele também se torna imundo, portanto deve ser retirado, ser afastado para um local determinado. Só que vejam que Jesus tocou no leproso, não ficou imundo, pelo contrário, o leproso é que foi purificado por ser tocado por Jesus. Seguindo o relato de Mateus, após isso Jesus segue para a cidade de Cafarnaum. Vai acompanhando aí os relatos, por favor. Jesus, ele segue para a cidade de Cafarnaum, e entrando na cidade, logo um centurião lhe suplica pela cura e libertação de seu servo. Centurião era uma pessoa, é o nome dado a uma pessoa que tem sob o seu comando 100 homens, por isso leva o nome de centurião, não é? E ele tinha um servo que estava muito enfermo, e além de estar muito enfermo, ele estava possesso por um demônio. E então ele vai suplicar. Logo quando Jesus entra na cidade, esse centurião sai-lhe ao encontro e suplica pelo seu servo para que Jesus o cure e o liberte. E aí Jesus Cristo, irmãos, mais uma vez atende a oração de um homem que lhe vem suplicar e manda esse homem voltar para sua casa, dizendo que quando ele chegasse em sua casa, ele já iria encontrar o seu servo curado. Então eu posso afirmar aqui mais uma vez que o nosso Jesus, ele cura o leproso que está ali pertinho dele, mas cura também o servo do centurião que está lá longe, somente por uma palavra que ele libera. Então eu posso afirmar mais uma vez que o nosso Deus é Deus de perto, mas é Deus de longe também. Deus é Deus de perto e Deus de longe. É Deus de longe e Deus de perto. Tenho uma vontade de dizer uma coisa aqui, e eu vou dizer em nome de Jesus pelo Espírito Santo. Enquanto nós estamos aqui, alguém por quem nós temos suplicado está longe, e eu creio que esse alguém está sendo tocado por Jesus, ainda que não perceba, mas está sendo tocado por Jesus, e o Espírito de Deus está me impulsionando a dizer isso aqui nessa noite. Quem é que acredita no Deus de perto, no Deus de longe? Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Glória seja dada para sempre ao nosso bom Deus. Seguindo os relatos bíblicos,
no capítulo de número 8, acompanhe por favor. Dali de Cafarnaum, Jesus segue para a casa de Pedro. Aliás, em Cafarnaum mesmo, naquele local onde o centurião o abordou, após Jesus ter tido esse contato com o centurião, Jesus agora toma a decisão de ir para a casa de Pedro. E eu vou dizer mais uma vez, toda e qualquer ação de Jesus Cristo sempre tem um propósito específico. Jesus nunca toma ação, Jesus nunca faz nada sem um propósito específico. E Jesus tomou a ação de ir para a casa de Pedro. Talvez nem Pedro estava esperando que Jesus fizesse isso, não tinha nada combinado. Não tinha nada programado, pelo contrário, Jesus estava num trabalho de evangelização. Jesus está com uma multidão o seguindo, está curando o leproso, está agora liberando uma palavra de cura para um servo endemoniado e enfermo que está à distância. E aí, agora Jesus, depois de atender o centurião, ele toma a decisão de ir para a casa de Pedro, porque lá na casa de Pedro, alguém também estava precisando de uma providência, de um socorro de Jesus. Se não, vejam aí no relato de Mateus, que quando Jesus chega na casa de Pedro, o que é que Jesus encontra lá? A irmã Maria enferma. A irmã Maria é minha sogra, irmãos. Então Jesus está visitando a irmã Maria nessa noite. E ela está lá no Maranhão, mas Maranhão é logo aí para Jesus. Acho que não dá nem um passo para Jesus. E Jesus vai na casa de Pedro porque a sogra dele precisava. Quantos aqui querem juntamente comigo agradecer a Deus pela vida da sua sogra? E do sogro também, né? Glória a Deus. Então Jesus foi para a casa de Pedro, e quando chegou lá, encontrou a sogra de Pedro, provavelmente acamada, com uma terrível febre. Aí Jesus, observando aquela senhora naquela situação, Jesus fez algo interessante. Jesus tocou aonde nela? Olha no relato bíblico. Jesus tocou-lhe na mão. Jesus poderia ter tocado no braço, poderia ter tocado na testa, como alguns fazem, né? Algumas pessoas que vão orar, tem algumas pessoas que vão orar que o negócio dele é com testa. Receba, em nome de Jesus. Que Deus tenha misericórdia da minha testa, não é? Em nome de Jesus. E aí, Jesus tocou na mão da mulher. E não tem jeito, irmão. Vocês já perceberam o que acontece quando Jesus toca em alguém? Alguém aqui já foi tocado por Jesus alguma vez na vida? É possível? Já sentiu mesmo Jesus te tocando? Sentiu a carne sendo tocada por ele, a alma sendo tocada, e o espírito também, ele tocando no espírito, no corpo e na alma? Não é diferente quando Jesus toca? Quando Jesus toca na mão daquela mulher, imediatamente a febre sai. E o bom é que ela foi renovada, recebeu a cura da febre, já deu um pulo do lugar onde ela estava deitada e foi fazer café. Oh, irmãos, como é bom quando alguém é curado, né? Glória a Deus. Foi curada por Jesus. O leproso não fez café, talvez porque estava na rua e não tinha condições. O centurião também não teve muito o que oferecer, porque também estava na rua e o servo estava lá do outro lado. E tem gente que só espera para agradecer quando vê de verdade. E dizem, diga-se de passagem, que fé é agradecer antes de ver, Marcel. Fé é agradecer antes de ver. É agradecer antes de receber. Isso é fé. Eu te agradeço pelo que ainda não vi, não recebi, mas te agradeço porque creio que o Senhor está agindo. Agora, coisa boa é quando a cura acontece não na rua, dentro de casa. Foi o que aconteceu na casa.
graça dessa mulher. Ela foi curada da febre, se levantou da cama e foi fazer o café para Jesus. Jesus também gosta de café. Tem alguém por aí que diz que café é pecado, mas café é coisa de Deus, irmãos. Até Jesus tomou café. Olha aqui. Jesus tocou. É isso mesmo. Ela se levantou e foi fazer o que depois? Foi servir um cafezinho. Eu estou falando café aqui, né? Mas pode ficar tranquilo que eu só vou ficar nisso aqui, só no café. Não vou falar nada mais além do que café. Eu ainda me arrisco a dizer, eu posso. Tá bom, chega por aí. Né? Mas o texto não fala que é café, mas eu que estou aqui conjecturando. Pode ser que foi preparar um pão, aquele pão magro, não é? Que os judeus gostavam de comer. Enfim, foi servido, servir alguma coisa. Geralmente, quando o judeu recebe uma visita em casa, geralmente ele serve pão. Exatamente porque pão, dentre muitas simbologias, é símbolo de comunhão também. Não é? Então vamos acreditar no exercício do nosso raciocínio espiritual, junto a essa palavra, que quando ela recebe a cura, a comunhão dela com Jesus aumentou. Seguem-se os relatos. E aí, após ela ser curada, Jesus sai da casa e prossegue sua trajetória, seguido por uma multidão numerosa. Jesus é abordado por um escriba. Veja aí. Jesus, ele é abordado por um escriba. E o escriba fala para Jesus: olha, mestre, eu deixei tudo e vou te seguir. Me parece que é o versículo de número 20:19. E aproximando-se dele um escriba disse: mestre, aonde quer que fores, eu te seguirei. Mas Jesus vai dar uma resposta inusitada no verso 20. E essa resposta, ela tem uma profundidade tremenda para nós. Jesus vai dizer no verso 20: as raposas têm covis, ou seja, as raposas têm onde morar. E as aves dos céus têm ninhos, também têm onde repousar. Mas eu, que sou o filho do homem, não tenho onde reclinar a cabeça. Ou seja, eu sou um peregrino, eu estou andando por aí, eu não tenho casa para morar, eu não tenho lugar para deitar, eu não tenho onde reclinar a cabeça. Olha, eu não tenho riqueza, eu não tenho ouro, eu não tenho prata, olha os meus pés como é que está. É assim, né, fazendo uma conjectura aqui, olha só a minha situação, observa minhas vestes, não são vestes novas, minhas sandálias não são novas, eu vivo andando de cidade em cidade, eu vivo, olha as unhas dos meus pés, olha a poeira dos meus pés, olha a minha roupa, ninguém lavou a roupa para mim ainda. Ou os irmãos pensam que Jesus andava com um manto branco todo, parecendo uma branca, alvinha, a roupa de Jesus era alva. Não, senhoras e senhores, principalmente naqueles lugares do deserto ali, por onde ele passava, a poeirona subia e todo mundo tocando na roupa dele, a roupa de Jesus era uma roupa suja, maltrapilha. É por isso que o profeta vai dizer que não víamos nele nem beleza, nem formosura, nem parecer, nem formosura. Era o mais indigno de todos os homens. Vocês pensam que Jesus era todo pomposo, cheio de riqueza? O meu sapato é melhor do que o que Jesus usava. Jesus, ele vivia assim, na ótica humana, Jesus era pobre. Na ótica humana, quem olhava para Jesus, se não tivesse mesmo assim, olha, irmãos, é por isso que as aparências enganam. É por isso que eu gosto do livro de 1 Samuel, capítulo de número 16, versículo de número 7, que diz assim: Samuel, Samuel, não atentes para a sua aparência, porque eu não vejo como o homem vê. O homem olha o que
entendendo onde eu quero chegar aqui? Nada contra, a gente tem que se arrumar bem. E Deus tem prazer de que a gente se arruma bem. Deus está nos dando condição a cada um, de acordo com a medida que Deus está dando. A gente vai fazendo aí as coisas e vamos nos arrumando conforme Deus vai nos dando graça. Só que nós não podemos nos enganar que veste bonita é sinônimo de espiritualidade, gente. Nós não podemos nos enganar que sapato, tênis ou qualquer coisa material é sinônimo de profunda espiritualidade. Às vezes tem dentro da igreja uma pessoa que não tem nem um sapato, vende chinelo para dentro da igreja, mas deixa ele estender a mão sobre o demônio para você ver o que vai acontecer com o demônio. Deixa ele tocar no inferno para você ver o que vai acontecer com o inferno. Porque Jesus é assim. Materialmente, Jesus, olha, olhando assim, pelos olhos carnais, olhando assim, materialmente falando, Jesus não tem nada para oferecer. Aquele povo só estava atrás de Jesus porque Jesus curava e multiplicava pão para o povo. Porque se fosse depender do que Jesus era materialmente, ninguém queria nem saber de Jesus. É mais ou menos algumas pessoas. Vem para a igreja, aceita Jesus pensando, iludido que ao aceitar Jesus Cristo a sua vida financeira vai se resolver. E aí ele vai se tornar um empresário da vida. Aí passa um ano, ele vê que nada acontece, ele vai embora, puxa o carro. Porque Jesus não é, irmãos, aqui barganhador, no sentido, ó, vem para mim que eu vou te fazer rico. Pelo contrário, Jesus quer te fazer rico sim, mas não aqui nessa terra. Jesus quer que você ajude tesouro no céu, onde a traça não corrói e o ladrão não pode roubar. É lá que Jesus quer que você seja rico. Ainda que aqui te falte vestes, se tiver alguém desempregado aqui, comece a dar glória a Deus agora. Se tiver alguém aqui que está ganhando uma mixaria por mês, dê glória ao Deus Todo-Poderoso aqui agora. Se tem alguém aqui que chega em casa e olha e vê que a coisa está meio apertada lá, não está conseguindo fazer uma comprinha, não está conseguindo comprar nenhum frango. Eu vou piorar a situação. Não está conseguindo comprar nem uma meia dúzia de ovo. Vou piorar a situação. Se tiver alguém aqui que está padecendo uma situação na sua vida material difícil, dê glória a Jesus agora. Agradeça ao Deus que você serve. Eu posso até não ter nada, Senhor, mas uma coisa eu tenho. Uma coisa eu tenho e ninguém pode tirar de mim. Ninguém pode tirar de mim. Eu sei dar glória a Deus. Eu sei dizer que Deus é bom. Eu sei, olha, como disse o salmista, como disse o profeta Daniel, há um Deus nos céus. Um Deus dos céus. Eu preguei domingo aqui dizendo que nós temos um Pai. Nosso Pai está logo ali. E eu quero dizer mais uma vez que Deus cuida de nós. Muito bem. Na situação que você está, você não tem direito de reclamar. Na situação que você está, que eu não sei a dimensão, que eu não sei exatamente, irmãos, dizer qual é a situação na qual você se encontra, porque as profundezas da tua alma, as profundezas do teu coração, os segredos mais ocultos da tua vida, o que passa pela tua mente, só você e Deus sabe, eu não sei. Mas o que você está passando, você não tem direito de reclamar. Porque contudo, você está aqui. Contudo, Deus não te desamparou, Deus não te deixou faltar o sustento. Ainda que falte o alimento da tua vida, mas o alimento da tua alma Deus está garantindo aqui para poder você caminhar mais um pouquinho. O Espírito
Espírito de Deus me fez ler algo aqui agora. Olha, irmãos, eu vou dizer uma coisa para você. Parece que eu foi mais ou menos a visão que a situação de Elias. Elias dentro da caverna. E Deus mandando lá os urubus. É urubu, né? Mas corvo não é o. Temos um problema sério no Brasil. Se a gente come mandioca aqui, lá no Nordeste não pode comer mandioca, porque mandioca lá mata. Mas aqui dá vida. É que a mandioca aqui lá é macaxeira. E a mandioca lá, eu não sei o que é aqui. Mas o importante é que Deus levou o homem para ser, levou lá a ave para poder sustentar o Elias. E o que eu quero dizer é que Deus não nos deixa envergonhado em situação alguma. A fraqueza que você vive é tua, não é de Deus. A prova que você passa é tua, não é de Deus. O problema que você enfrenta é teu, não é de Deus. Quem tem que suportar a provação, quem tem que dar e ficar firme é você, não é Deus. Só que tem um porém. Deus é tão bom. É tão bom. Mas é tão bom que Ele vem e te diz: eu vou te dar um escape. Paulo está orando e dizendo: Deus, me tira dessa situação, Senhor. Jesus repreende essa tribulação, que é essa tormenta que está na minha vida. Aí Jesus está dizendo para Paulo: Paulo, não vou repreender nada não, você vai continuar sendo, você vai continuar sofrendo, mas eu vou te dar graça para suportar, porque a minha graça te basta, Paulo. Você está tendo uma experiência, Paulo, aproveite a oportunidade. Essa situação que você está vivendo, Paulo, é para te dar experiência, aproveita ela. Essa situação que você está vivendo, Paulo, é para poder te dar experiência. Aproveite cada segundo. Não despreze nenhum segundo que você está passando, Paulo. Porque daqui a pouco você vai entender por que que eu deixei você passar por isso. Mas nunca te deixei passar sozinho, Paulo. Te guardei e te sustentei do começo ao fim, porque tu és o meu vaso escolhido. Antes que você saísse do ventre, Paulo, da tua mãe, eu já estava de olho em você há faz tempo. Paulo, eu quero que você saiba que em todos os pontos, todos os ângulos, todas as circunstâncias da tua vida, Paulo, eu quero que você saiba que eu estou no controle de tudo. Até o diabo que te persegue, Paulo, está no meu controle. E o inimigo só vai te perseguir, Paulo, só vai te esbofetear, você só vai passar essa provação até o momento que eu dizer, pare, Satanás, sai agora. Seguido pela numerosa multidão, Jesus é abordado por um escriba. Então Jesus não tem onde reclinar a cabeça. Essa resposta vai revelar a situação econômica e social na qual Jesus se submeteu humanamente, como eu já disse aqui. O verso 23 do capítulo 8 de Mateus, não, olha para o verso 23, por favor. O verso 23... ele inicia dizendo que Jesus entrou no barco, se não veja, e entrando ele no barco, seus discípulos o seguiram. Deixa eu dizer uma coisa para os irmãos, aquele barco, ele tinha 9 metros de comprimento, 2,5 metros de largura e 1,25 metro de altura. Então, o barco tinha 9 metros de comprimento, 2,5 de largura e 1,25 metro de altura. Entra para dentro do barco.
Jesus e os 12 discípulos e vão para o mar. Vão para o mar. Aí começa toda uma situação. Eles entraram no barco com Jesus. Deixa eu falar uma coisa para os irmãos. Nenhum barco de 9 metros por 2,5 de largura e por 1,25 de altura só entra quem Jesus escolhe e permite entrar. Ninguém entra simplesmente porque quer entrar. Tinha muita gente lá querendo ir atrás, querendo estar junto, pertinho de Jesus. Mas Jesus só permitiu entrar naquele barco, junto com ele, aqueles que ele escolheu. Eu tenho certeza que alguém aqui já captou o que eu estou querendo dizer. E eu estou dizendo que você está dentro de um barco de 9 metros de comprimento, 2,5 metros de largura e 1,25 metros de altura, e você está dentro desse barco porque Jesus te escolheu e permitiu você entrar para dentro dele. Eu vou falar uma outra coisa aqui agora, e você precisa descansar sua alma em Deus. Quando Jesus escolheu Pedro e levou Pedro consigo dentro daquele barco, naquele momento, ainda não era a hora da família de Pedro acompanhar ele naquele barco. Quando Jesus coloca todos os demais discípulos com ele dentro do barco, era aquele momento que só os discípulos e Jesus deveriam estar dentro do barco. O tempo de a família se reunir também com eles iria chegar, mas não naquele momento. Naquele momento era só eles que deveriam estar lá. Então eu quero profetizar para você dizendo: descansa teu coração, porque no momento certo Jesus vai trazer a família para junto de você. Alguém acredita nessa palavra aqui nessa noite? Vai trazer. No momento, quem tem que estar dentro do barco com Jesus é você. No momento, o negócio de Jesus é com você. Só descansa teu coração. Continua confiando no que ele está fazendo. Mas nesse momento, aí às vezes a gente fica dentro do barco. Aí alguém olha, talvez, olha, irmão, eu fico, mas agora me permita, a palavra de Deus me dá margem para poder fazer essa conjectura. Talvez a família deles estavam também à margem da praia lá, e ficaram por lá só observando, e eles indo com Jesus para o barco, e a família ficou. E talvez algum deles, talvez até sentindo o coração, isso aqui é uma conjectura que eu faço, até por conta do contexto e do ambiente no qual nós estamos aqui. Talvez alguém lá olhava assim, talvez ficou o pai lá, viu ficando o pai, e eles indo no barco com Jesus, para um propósito que Deus reservou para eles naquele momento. Jesus estava levando eles para uma grande experiência, e eles nem sabiam. O Espírito Santo de Deus está revelando coisas grandiosas aqui agora. Alguém deve ter olhado assim: puxa, se eu pudesse trazer meu pai também agora aqui para dentro. Puxa, se eu pudesse trazer meu filho para dentro. Se eu pudesse trazer comigo aqui agora, aquele meu parente também que ficou lá, como seria bom se ele pudesse vir comigo aqui agora. Eu acredito que tem pessoas aqui dentro, aqui nesse momento, que se pudesse trazer agora a sua família aqui para dentro, você traria. Ah, se eu pudesse trazer. Ah, se eu conseguisse trazer eles comigo aqui agora. Mas, irmão, Jesus está em um propósito com a tua vida. Entenda isso pela voz do Espírito Santo. Jesus está te preparando para algo grande. Depois a família vem. Deixa Jesus trabalhar.
Alguém está recebendo essa palavra aqui em nome de Jesus Cristo? Quem está recebendo a palavra nessa noite? Descansa o teu coração em nome de Jesus. Descansa o teu coração e apenas acredite e confie que Jesus está dentro do barco. Quem colocou você nesse barco foi Jesus. Nós vamos acompanhar. Entrando no barco com Jesus, o verso 23, significa assumir a responsabilidade que temos com suas, como testemunhas suas, de estar com Ele e andar com Ele onde Ele quiser nos levar. Quando a gente entra no barco com Jesus, o barco para ou o barco se movimenta? Quando a gente entra no barco com Jesus, o barco para ou se movimenta, amados? Jesus está pegando o barco e levando ali para o outro lado da praia, ou Jesus está pegando o barco e rumando para alto mar? Jesus está pegando o barco e levando para um lugar onde você vai ficar profundamente na dependência dele e não tem para onde correr. Não tem para onde correr. Porque quem te colocou no barco foi Jesus. Quem está levando o barco para alto mar é Jesus. E o interessante é que ninguém sabe do que vai acontecer logo adiante. Mas Jesus está sabendo de tudo. Jesus está sabendo de tudo o que vai acontecer. E eu fico aqui comigo. Vamos contemplar essa cena? Veja comigo agora. Vamos agora contemplar a cena. Na praia do Mar da Galileia, uma grande multidão, mulheres, homens e crianças ali, até sacerdotes no meio, escribas ali no meio, e uma grande multidão. Jesus termina de pregar o evangelho. Agora Jesus fala o seguinte: você, vem cá, entra dentro desse barco. Você entra dentro do barco. Vem cá, você entra aqui comigo. Você entra aqui, vem cá. Jesus pegou os seus escolhidos 12 e colocou tudo dentro do barco. Fala assim: olha, nós precisamos atravessar esse mar. Nós precisamos, nós, eu, você, você e eu, nós precisamos juntos atravessar esse mar. Então eu e vocês juntos iremos atravessar o mar. Como Jesus não tem desculpa. Não adianta dizer que não sabe nadar, que não sabe remar, que não sabe isso, não sabe aquilo. Com Jesus não adianta. Se Jesus te colocou dentro do barco, Ele te conhece, Ele sabe a tua capacidade. Simplesmente fica no barco e não pula dentro. E Jesus, olha o que o Espírito de Deus falou comigo no meu coração aqui agora. Jesus, Ele é tão bom. Jesus é tão bom. Jesus, Ele é tão bom que Ele te coloca dentro do barco, está te levando para uma grande experiência com Ele, mas no meio do caminho, você, por causa da situação, fica com vontade de pular do barco. E até ameaça pular. Você ameaça pular. Você é meu, dessa você não escapa, porque eu que te escolhi, é eu que estou no comando, está dizendo Jesus, é eu que estou no comando aqui. Quem está conduzindo o negócio aqui sou eu, e não adianta querer pular, se você tentar pular. Vem de novo. Mas o fato de Jesus te pegar e puxar novamente para dentro é a misericórdia, amado. É a bondade, porque tem hora que dá vontade de pular mesmo. Tem hora que dá vontade de sair correndo. Vou ficar nesse barco aqui, o negócio está ficando é feio. O céu está escurecendo, está vindo um vento forte aí, vai acontecer coisa terrível. E eu vou ficar nesse meio, já não estava bom para mim. Agora é que vai ficar pior. Você que pensa.
Jesus está levando o barco para alto mar. No meio do mar, enquanto você está remando e contemplando as coisas da vida, olha só, no meio do mar, enquanto você está remando e vendo as coisas da vida acontecendo, Jesus vai fazer o quê? Jesus vai lá para a popa. Qual o que é a popa? Algumas pessoas, eu fui fazer essa pesquisa, algumas pessoas dizem que é a parte de baixo, não é? Como se fosse um compartimento. Mas a embarcação daquela época não tinha parte de baixo. A popa era simplesmente a parte do fundo do barco. Era a parte do fundo do barco. E diga-se, conta-se, os historiadores, que na popa, na parte do fundo, lá na parte traseira do barco, os pescadores tinham por costume colocar dois sacos de areia, um de um lado e o outro do outro, para dar ao barco equilíbrio. A Bíblia diz no livro de Marcos, Marcos vai contar que Jesus estava dormindo sobre uma, reclinado sobre uma almofada. Há algumas versões bíblicas que vai chamar de travesseiro. Porém, para aqueles mais curiosos, se você for observar o termo grego que Marcos está utilizando ali, não é uma almofada, um travesseiro feito de pano. É exatamente o saco de areia que se colocava lá no fundo do barco. Aí a gente volta para o verso 20 desse capítulo. O filho do homem não tem nem onde reclinar a cabeça. O que resta para ele é um saco de areia na popa do barco, para poder encostar a cabeça. O que sobrou para Jesus foi um saco de areia. Agora fala para mim, quando Jesus foi lá para o finalzinho do barco, os meninos estão aqui remando, eles estão vendo Jesus deitadinho lá, sossegado. Talvez alguém, olha, talvez até olha, não sei, a Bíblia não fala, mas a gente fica conjecturando, né? Porque dentro daquele barco tinha gente ruim também. O Judas estava lá. O Judas estava no barco, gente. Eram os 12. E quem sabe Judas, que era o maligno da turma, vê Jesus lá deitado na casa, com a cabeça reclinada no saco de areia. Pode estudar isso aqui, vocês vão ver. Jesus reclinado no saco de areia lá, dormindo, e eles remando. Ó, olhando a situação, está escurecendo, o vento está ficando mais forte, o mar está ficando um pouco mais agitado, e eles estão vendo Jesus dormindo. Olha, eles remando e vendo Jesus dormindo. Imagina o senhor nessa situação. Ó, remando e Jesus vem ali dormindo, sossegadão. É assim que muita gente no jardim ia estar remando. O braço doendo, né, de tanto remar, sozinho ainda, porque a família não pôde vir. A família ainda não veio, né? Só está você com Jesus no barco e você está sentindo sozinho o peso da carga. Ah, se pelo menos meu pai tivesse aqui comigo, se meu filho estivesse comigo aqui agora, seria um pouco mais fácil. Se meu esposo, se eu estivesse aqui agora, eu não tenho jeito. Quem mandou você entrar para dentro do barco sozinho foi Jesus. Vai com ele, vai dar tudo certo. Meu mano, está escurecendo, o vento está soprando mais forte, cada vez mais aumentando a intensidade do vento. A gente remando e Jesus está pedindo. Eu fico até pensando, pensou se fosse a gente? Imagina se fosse você, Jefferson, ali remando, cansado, descendo o suor, e Jesus bem dormindo ali. Jesus poderia falar assim: eu vou te ajudar, Jefferson, vem cá, vou te dar uma mão. Ou então, Jesus dizendo: fica tranquilo, Jefferson, eu vou mandar vir os peixinhos aqui, agora ele vai conduzir o barco. Jesus poderia mandar, ou não poderia mandar os peixes vir? Agora, Jesus poderia fazer o que ele quiser, poderia mandar vir o corvo, ou o urubu, ou a águia,
um monte de ar, cada uma pegar uma ponta e conduzir. Jesus poderia fazer tudo isso. Mas as coisas com Jesus não é tão simples e tão fáceis como muito pensa. Tem que suar a camisa. Tem que fazer esforço. Tem que pagar o preço. Tem que suportar o peso. Tem que olhar para as circunstâncias da vida que estão nos envolvendo e continuar olhando para Ele, mesmo que Ele esteja dormindo. Mas fica nele ali, ó. A coisa está acontecendo ao nosso redor, mas não podemos tirar o olho dele. Porque mesmo dormindo, Ele continua na posição. Mesmo dormindo, Ele continua no controle. Mesmo dormindo, Ele sabe do que está acontecendo. Ele dorme acordado, Ele está acordado, Ele dorme acordado. Só tem uma pessoa que eu conheço que consegue ver tudo o que está acontecendo dormindo. É Jesus. A tempestade vem e assola. Quem é que está ouvindo o Espírito Santo falar baixinho na sua alma aí?